Salve galera, beleza? Eu sou o Shelter, tudo mais? Um vídeo pro canal, mano. E vai 3 dias que eu vejo, mas tô trazendo aqui, mano. O Memorial Day começou no Roblox aí, então dá like, se inscreve, se for inscrito, ativa sua notificação. Acabei de twittar um negócio lá no Twitter lá, mano. Aqui, ó, mano, eu sou o gênio da criatividade aqui, mano. Tava jogando um bando de boa lá, mas nem é o assunto, não. Mas vai lá, velho, curte lá, mano, dá um RT lá e comenta lá, mano. Que ó, assim na vende, não manda, velho. Aqui o canal aqui, mano, vira membro aí, deixa o like, se inscreve e eu vou mostrar lá, mano, o Memorial Day começou, todos os itens que lançar eu vou estar postando aí. Mas se você quiser ser um dos primeiros a pegar o item, você entra aqui no grupo do Discord aqui, mano. Aí tem esse hashtag catalog aqui, assim que lança o item, posta o Memorial Day começou aqui às meia-noite, aqui ó, dia 25, porque demorou só um minutinho, mas já postaram alguns itens aqui. Daqui são os itens baratos, alguns não podem votar, então vai ficar por 5 horas esse olho aqui, essa mochila aqui. Eles lançaram alguns anos aqui também, mas não entendi muito, né? Vai lançar mais item, provavelmente amanhã às 9 horas vai lançar muito item. Então vamos aí, manda os likes, se inscreve, entra no grupo do Discord. Mano, se não foi, quiser virar membro aí, virei ganhar um carro destacado, hein? Então é isso aí, mano, vou gravar outros vídeos aí. Então é isso aí, valeu, falou e tchau.